disguise. They tried to put T-Rex on the sleigh, but hurt life miles away. They tried to stuff chaos inside a cage. Bring back the dinosaurs from an ancient age, but it's always gonna end in a rampage. Hurt, hurt, life miles away. These creatures were here before. In the land, in the sea, life got. Sim, eu sei, era pra ter saído o vídeo no sábado, mas acabou saindo no domingo. E esse vídeo era pra sair no sábado, mas acabei postando segunda porque a informação acabou de sair agorinha. Sabe por quê? Temos um novo filme de Jurassic Park para 2025. E além do mais, tem o mesmo, pro mesmo roteirista do Jurassic Park original, o Jurassic Park 93, de 93, mais conhecido como o Jurassic Park o melhor. Enfim, cara, eu acabei de ver a notícia. Basicamente, o David Cope, se não me engano o nome do roteirista, vai acabar dirigindo um novo filme de Jurassic Park que vai sair em 2025. Talvez isso seja um pouco preocupante, porque é pouco tempo nesse quesito, porque o filme vai sair em 2025 e a gente está em 2024, a não ser que eles estariam feito o filme, ainda talvez eles estariam nas fases finais do filme, né, da produção do filme, ou talvez nas fases iniciais da produção, que eu acho mais provável. Talvez eles tenham feito esse filme ainda assim nas escondidas, enquanto ainda não era anunciado. Aí, no momento perfeito, né? Tipo, talvez quando eles já terminarem a produção, eles já confirmaram. Talvez eles já tenham terminado a produção e só falta agora alguma coisa. Mas eu acho meio bem provável. Enfim. Então, é um pouco preocupante realmente, porque se eles forem lançar realmente um filme para 2025, sem ter todo um adiamento, que nem foi em Jurassic World Domínio, que era para sair em 2021, mas sair em 2022, se não tiver nenhum adiamento, então é bem provável que possamos ter um filme, assim, bem mais ou menos. Porque, meu Deus, não se faz um filme bom em pouco tempo. Tá bom, eu sei, o tempo é relativo nesse quesito, mas para você fazer um filme com efeitos decentes, porque vai ter que precisar de uma boa grana para fazer os efeitos dos dinossauros, seja em CG ou em animatrônico, vai ter que custar uma boa dinheirama e vai ter que ter bastante tempo para fazer. E, por exemplo, se o filme sair em junho de 2025, que é basicamente a data corriqueira da franquia para sair filme, então vai ser um prazo bem curto. A gente tá em janeiro de 2024. Eles vão ter mais ou menos um ano e cinco meses para trabalhar num filme. A produção de Jurassic World Domínio demorou mais ou menos 4 ou 3 anos para conseguirem fazer os efeitos e os animatrônicos serem convincentes e bem feitos. E também na questão da escrita. Porque se forem fazer um roteiro raso e bem merda, por conta da pressa, porque tem que fazer tudo na pressa, já que o tempo é muito curto, já que o filme vai ser em 2025. Eu preferiria que fossem confirmar o filme para ser em 2026 ou 2027, porque daria um pouquinho mais de tempo para a produção poder se aprontar e fazer as coisas. Enfim, e esse ano também a gente vai ter a série Teoria do Caos, mais conhecido como Acampamento Jurássico Sexta Temporada, que não foi confirmado, mas eu sei que é basicamente a sexta temporada de Acampamento Jurássico, só que com outro nome e dividido em outra série. Enfim, só um vídeo rápido mesmo, só para falar da notícia. Eu espero que o filme seja bom, que seja melhor que Domínio, porque Domínio é horroroso, é uma completa decepção. E a gente ainda não tem nenhum diretor confirmado pro filme. Talvez possa ser novamente o Colin Trevorrow, de novo.
ou talvez pode ser outro diretor. Meu sonho é ver o Steven Spielberg voltando a fazer, a dirigir uns filmes da franquia Jurassic, porque ele só se tornou o produtor executivo da trilogia Jurassic World. Também eu não sei qual é que vai ser o título do filme, se vai ser Jurassic World ou vai ser, sei lá, Jurassic Era, enfim, entre outras coisas. Então, só sabemos até agora que vai sair um filme em 2025 e o roteirista do filme. Vamos orar para que o filme seja bom e não seja uma bomba que nem foi Domínio. Enfim, só um videozinho rápido para falar da notícia. Eu sou o Lucas Antônio e tchau!